Ser cristão na Roma antiga não era brincadeira. Longe de ser uma comunidade pacífica, os primeiros seguidores de Cristo enfrentaram uma perseguição implacável. Eles acreditavam em um único Deus, recusando-se a adorar os deuses romanos e o imperador. Para o império, isso era um ato de traição. Essa recusa, vista como um desafio direto à ordem estabelecida, abriu as portas para o sofrimento. E o sofrimento, meus amigos, podia ser bastante literal e flamejante. Pensem em Nero, o imperador. Em 64 d.C., após o grande incêndio de Roma, ele usou os cristãos como bodes expiatórios. Relatos históricos descrevem cenas macabras, cristãos vestidos com peles de animais e lançados a cães selvagens, ou, o mais chocante, amarrados a postes e usados como tochas vivas para iluminar os jardins de Nero durante suas festas. Era um espetáculo cruel, destinado a aterrorizar e dissuadir outros de seguir a fé. Os cristãos eram vistos como subversivos, uma ameaça à estabilidade do império. E, infelizmente, para muitos, essa fé inabalável resultou em um fim terrível, transformando-os em verdadeiras chamas humanas para o divertimento do poder romano. Uma realidade sombria que moldou a história dessa religião.